do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Irmãos e irmãs peregrinos, bem-vindos para este momento de oração. Saudamos também os grupos inscritos nos serviços do santuário, dois grupos vindo do estrangeiro, um grupo do Reino Unido e um grupo dos Estados Unidos. Neste lugar, nas suas aparições aos pastorinhos, Nossa Senhora pediu de forma insistente que se rezasse o terço. Este nosso ato de oração é correspondência de fidelidade ao pedido de Maria. Confiando-nos à sua intercessão, colocamos em seu regaço a situação pessoal de cada um de nós, a situação mundial, na sua ausência de paz, unidade e comunhão dos povos, e a vida da Igreja, nos seus desafios e necessidades. A Igreja celebra hoje a grande solenidade do corpo e sangue do Senhor, corpo de Deus. Somos convidados a refletir, rezar, contemplar a presença do Senhor no Santíssimo Sacramento. Com o texto do Evangelho da Palavra de Deus, que hoje nos é proposta pela liturgia, meditamos os mistérios luminosos do Rosário. Primeiro mistério, o batismo de Jesus no Rio Jordão. Do Evangelho de São Marcos. No primeiro dia dos ázimos em que simulava o Cordeiro Pascal, os discípulos perguntaram a Jesus: onde queres que façamos os preparativos para comer a Páscoa? Como os discípulos, podemos perguntar hoje novamente a Jesus: onde queres que te preparemos a Eucaristia? E Ele nos fará sentir que, também hoje, Ele tem tudo preparado. Há muitos cenáculos onde o Senhor já partilha o seu pão com os famintos. Há muitos lugares bem dispostos onde está acesa a luz da sua palavra, em torno da qual se juntam os seus discípulos. Há muita gente que caminha com os seus cântaros de água viva e vai dando de beber a palavra do Evangelho à nossa sociedade, sedenta do Espírito e da verdade. Rezemos por todos os homens que se abrem ao banquete eucarístico, para todos preparado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Mistério, a revelação de Jesus nas bodas de Caná, do Evangelho de São Marcos. Jesus enviou dois discípulos e disse-lhes: e da cidade virá ao vosso encontro um homem com uma bilha de água. Segui-o, e onde ele entrar, dizei ao dono da casa: o mestre pergunta, onde está a sala em que hei de comer a Páscoa com os meus discípulos? Ele vos mostrará uma grande sala no andar superior, alcatifada e pronta. Preparai-nos lá o que é preciso. Jesus deu muita importância à preparação. É uma das tarefas que se reserva para ele no céu. Quando eu tiver ido e vos tiver preparado um lugar, virei novamente e hei de levar-vos para junto de mim, a fim de que onde eu estou, vós estejais também. Nesta dinâmica de nos mostrar, de estarmos a preparar um lugar no céu, a Eucaristia é já uma antecipação desse lugar, uma garantia da glória futura. Cada vez que nos reunimos para comer o corpo de Cristo, o lugar no qual o celebramos converte-se por instantes no lugar do céu. Ele toma-nos consigo e estamos com Ele. O lugar em que se celebra a Eucaristia é antecipação do nosso lugar definitivo, antecipação do céu
que é a comunhão plena de todos os redimidos com o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Rezemos por todos os cristãos, para que, comungando o corpo e o sangue do Senhor, o sintam como viático para a vida eterna. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Terceiro mistério,
o anúncio do Reino de Deus. Do Evangelho de São Marcos. Os discípulos partiram e foram à cidade. Encontraram tudo como Jesus lhes tinha dito e prepararam a Páscoa. O lugar em que o Senhor quer que preparemos a sua Eucaristia é todo o lugar onde passam os nossos pés. Por isso, preparamos a Eucaristia caminhando, como sinal de inclusão, abrindo lugar para que entremos todos. Na nossa sociedade, em que tantos lugares estão fechados, na nossa sociedade de sítios exclusivos e excludentes, queremos, pois, preparar para o Senhor uma sala grande, grande como as nossas cidades, aldeias e ruas, como o mundo inteiro, na qual haja lugar para todo. Rezemos por todos os ministros da Igreja, para que sejam verdadeiros dispensadores do alimento eucarístico. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Entoai cânticos ao som.
Quarto mistério, a transfiguração de Jesus. Do Evangelho segundo São Marcos. Enquanto comiam, Jesus tomou o pão, recitou a bênção e partiu, deu aos discípulos e disse: Tomai, isto é o meu corpo. Depois tomou um cálice, deu graças e entregou-lhe. E todos beberam dele. Disse Jesus: Este é o meu sangue, o sangue da nova aliança, derramado pela multidão dos homens. Em verdade vos digo, não voltarei a beber do fruto da videira até ao dia em que beberei do vinho novo no reino de Deus. A Eucaristia é a vida da Igreja, é a nossa vida. Pensemos na comunhão que nos une com Jesus ao receber o seu corpo e sangue. Pensemos no seu sacrifício redentor, porque o que comemos é a sua carne entregue por nós e o que bebemos é o seu sangue derramado para o perdão dos pecados. De toda esta riqueza de amor da Eucaristia, pensemos especialmente na forma como a preparamos. Rezemos por todos nós, para que, ao comungarmos a carne e o sangue do Senhor, nos transfiguremos naquele que recebemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Secular, secular, oh.
Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quinto mistério, a instituição da Eucaristia. Do Evangelho segundo São Marcos. Cantaram os salmos e saíram para o Monte das Oliveiras. Caminhando com o Senhor, abraçamos os lugares onde no dia a dia os nossos passos se concretizam. E assim, com a nossa fé e a nossa esperança, pedimos a Deus que eles se transformem em lugar para a Eucaristia, onde todos damos graças, todos estamos convidados a participar do pão da vida, todos podemos partilhar e dar o melhor de nós mesmos para o bem comum de todos, especialmente dos mais frágeis e desamparados. Rezemos pedindo por Maria aquela prontidão de pôr-se a caminho e de servir tal como ela, que ninguém melhor do que ela para nos ensinar a preparar uma Eucaristia na qual haja pão para todos e não falte a alegria vinda do Espírito. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisam. Recemos estas últimas três Ave Marias, por aquelas intenções que Nossa Senhora aqui recomendou nas suas aparições aos pastorinhos. Rezamos pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo e pelo Santo Padre, o Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós esperamos, mentes chorando, neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos, misericordiosa, nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Benzo os objetos religiosos que tenham convosco. I bless now the religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos,
que sempre moveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Dentro de momentos, os sinos anunciarão o próximo ato, a celebração da Eucaristia. Em silêncio, preparemos esse momento de encontro com o Senhor Jesus, Eucaristia, o Jesus escondido, como Santo Francisco lhe chamava. Bendigamos ao Senhor. Amém.